E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Vinícius e hoje com Rainbow Six Siege, galera. Dessa vez eu vou fazer uma proposta um pouco diferente, galera. Eu não vou jogar com a equipe que geralmente eu jogo, com a galera que eu geralmente jogo, vou jogar sozinho. Só que eu vou jogar com um personagem e vou tentar explicar a maneira que eu jogo com esse personagem aqui. Vou mostrar o loadout dele. E vou explicar como é que joga uma estratégia que, pelo menos para mim, tá dando certo. Eu tô conseguindo fazer sempre um KD positivo, tanto na ranqueada como na casual. Como eu estou jogando sozinho, vou jogar somente uma casualzinha aqui de boa. E vou escolher um personagem. Vou explicar o loadout desse personagem aqui. Vou pegar um de ataque, um de defesa. E vou fazer um vídeo com o de ataque e com o de defesa. Eu faço a partida inteira com o de ataque e com o de defesa. E vamos ver. Aí eu vou explicar mais ou menos cada estratégia que eu uso com cada personagem aqui. Então, para ser o primeiro vídeo, galera, eu vou utilizar os dois que eu mais utilizo, um para ataque e um para defesa. Vamos pegar aqui o Glass para ataque, que é um personagem que um agente que eu mais gosto de utilizar. Vamos ver o loadout dele. Já explico porque eu gosto muito de usar o Glass. O loadout do Glass, a arma principal dele, só tem uma. Eu gosto de utilizar essa mira laser porque ele me dá uma aquisição de mira muito boa, uma aquisição de alvo muito boa. E essa bolinha me auxilia, me ajuda a achar um ponto mais próximo da cabeça. Porque o Glass é assim, se vocês notarem, o dano é 180, o máximo. Então, assim. É dois tiros no peito, o cara morre, ou headshot, qualquer arma mata. Então, tipo, se eu acertar próximo do pescoço, eu quebro o cara, entendeu? Então, pra mim tá excelente. Essa mira me dá uma aquisição de alvo muito boa, então eu gosto de utilizar muito ela. Muita gente utiliza essa daqui, essa mira triangular aqui também. Dizem que é muito boa. Eu já utilizei, eu particularmente não gostei dela, mas também é uma coisa muito particular de cada pessoa. Eu vou estar aqui tentando explicar o loadout que eu utilizo, o que funciona para mim. Então, vocês podem tentar, claro. É muito pessoal, né, de cada pessoa isso daqui, claro. Mas é pessoal, é de cada pessoa, mas tudo bem, boa. Então vamos aí. Mas assim, se vocês podem testar cada mira, vocês podem ver que eu comprei todas. Eu fui testando, eu fui olhando, fui fazendo um loadout que para mim foi o perfeito. Então eu utilizo esse loadout. Silenciador, eu não gosto de utilizar esse silenciador porque diminui drasticamente o dano. Eu perco aqui, ó, 27 de dano do Glass. Eu acho isso muito. É brutal o dano que você perde da arma. E só pra você escuta assim o outro atirando de silenciador. Não é aquele tiro de aquele barulho, sabe? Bah, bah. Mas aqui você consegue escutar, se você ficar silêncio, tudo, você consegue escutar o cara atirando também. Então, para mim, não é uma vantagem muito grande. O corta-chamas, eu coloquei porque não. Ó, vocês podem ver que não tira nada, se eu tirar daqui não dá nada. Então, eu coloquei porque dizem que na hora que você atira, a chama que sai da ponta da arma diminui. Não consigo perceber isso, mas coloquei de curioso e tá aí até agora. A estampa da arma você deixa do jeito que mais te agrada. Eu deixei a douradinha que veio junto com o setup que eu comprei, né? Então vamos utilizar o Glass para o ataque. A arma secundária, na minha opinião, sempre é bom utilizar a que tem maior dano. Eu utilizo a PMM, que tem 58 de dano, porque você tenta sempre mirar próximo ao peito, porque você. Mesmo com o recuo da arma, você mira no peito, solta o analógico e uma hora vai pra cabeça. Vamos lá, vamos tentar. E arma de pouco dano eu não gosto muito, depende muito da arma. Tem alguns agentes que tem umas armas que tem um pouco recuo que você senta o dedo e consegue até dar um dano bacana, ter uma cadência boa, então beleza. Agora esse vai ser o personagem de ataque que eu vou usar na partida. O personagem de defesa, eu vou utilizar o Smoke. O Smoke, galera, é um personagem muito bacana porque
você consegue ter uma arma primária e uma secundária automática. Eu acho muito bom isso, dependendo do cenário que você está jogando. Eu não gosto de jogar muito com a 12. É algum cenário ou outro, ela é bacana. Quem se dá muito bem com 12 nesse jogo, ela é a pelona, porque você dá um dano muito longe. Nunca vi uma 12 pegada de tão longe e dar um dano brutal. Então de 12 aqui é bacana. Só que eu não curto muito, não é minha praia jogar de 12, eu jogo sempre de submetralhadora. Aqui, nesse caso, eu jogo com essa FMG9. Eu utilizo essa mira de um ponto, porque aqui não tem as outras. Tem um outro tipo de mira que eu gosto muito, que é holográfica, mas nesse caso não tem aqui nesse setup de arma. Então eu prefiro usar a mira de um ponto, que me dá uma aquisição de alvo melhor. Essa de triângulo é muito boa, mas eu não me adaptei muito bem, então eu prefiro mesmo com um pontinho, mais ou menos o mesmo padrão do Glass. E aqui o cano, mesma coisa, só uso corta-chamas, não coloco silenciador na arma e também não coloco mira laser, porque eu acho que spota você. Se você estiver muito próximo do cara, só separado por uma parede, alguma coisa, o cara vai ver a mira passando. Então, se o cara for esperto, ele olha a mira e já vira atirando em você. Então tome muito cuidado para quem for utilizar. A não ser que você esteja com de escudo. De escudo eu utilizo, eu acho muito bom de escudo, mas aí eu falo em outra ocasião o porquê que eu utilizo quando o agente está de escudo. A estampa da arma também é decoração, então cada um utiliza o seu. Eu deixei sempre douradinho, achei bonito. A arma secundária, nesse caso, eu não utilizo a que dá mais dano. A que dá mais dano aqui é 53 para 34. Por quê? Se eu for ver e tiver muito acuado, eu consigo matar com essa arma. Porque se você for ver o padrão de recuo dela, é muito baixo. Você pode estar recarregando e vir um cara e você puxa a pistola e não consegue. Aqui não. Aqui você já puxa a metralhadora, de novo a pistola metralhadora, né? E senta a vara e pau. Você consegue. Você consegue matar o cara numa rajada, por exemplo. Então, bem bacana. Tem 16 tiros. 16 tiros dá e sobra para você matar um cara, se você tiver uma boa mira. Então, bora lá. Vamos ver, eu quero pegar uma partida desde o início. E vamos nessa, vamos lá. Eu já vou pegar, que o loadout desse jogo é muito demorado, já vou pegar no multiplayer lá na partida, já começando, para vocês também não ficarem muito tempo esperando, beleza? Então vamos nessa. Bom, galera, começamos aqui no ataque. Vamos de Glass aqui, fazer um ataque, bomba, se eu não me engano. Vamos achar aqui os caras. Então, vou fazer essa fase preparatória aqui, galera, pra vocês verem que é sempre bom deixar a câmera num lugar bacana. Eles devem estar lá embaixo. Ele tá menos um. Eu não tô me comunicando com ninguém, ó. Você acaba que você não escuta. Inserção em 10 segundos. Nossa, eles estão lá no fundo, galera. Inserção em 5 segundos. Aqui, tá aqui. O desativador está seguro agora. Sua missão é localizar e desativar uma bomba. Perdi um dronezinho. Vamos lá. Câmeras em primeira mão. Vou destruir todas as câmeras do fundo, de fora, né? Geralmente tem duas ou três câmeras. Outra aqui, ó. Foi. Eles estão aqui dentro. O que a gente faz? Calma, vamos devagar. Ó. Passou uma perninha aqui, ó. Repondo munição. Vamos ver se a gente vai ver. Vocês acharam uma bomba. Não tem nada. O cara já vai destruir aí. Eu ia colocar um drone, mas já que a galera já querendo invadir e ruxar, vamos lá. Vocês deixaram uma bomba. Smoke, hein? Pra falar pra cima. Preciso de cobertura, recarregando! O que a gente faz? Deixa preparando aqui, o drone. Joga um dronezinho, vai com calma.
pra Mali Penta. Ó, smokezinho. Só aquele smokezinho lá, eu acho, hein? O cara matou os smoke. Aliados eliminaram as forças inimigas. Fiz nada essa rodada, isso é louco. Vamos ver a defesa agora. Vamos ver como é que a gente vai sair na defesa. É a smoke aqui. Vamos ver se a gente consegue matar alguém. Fazer um frag bacana, né? Aqui é um jogo de equipe, né? Um jogo de equipe. Vamos tentar sempre trabalhar, juntar junto com todo mundo. Vamos ver qual que o cara ali, o brother, vai pegar. Beleza, ó, nossa equipe aqui, um Bench, um Mute, um Castle, um Pulse e um Smoke. Vamos lá. Dependendo de onde a gente saia, já dá pra fazer uma localização das bacana. Troca de carregador! Aqui em cima. Bem... Legal, a gente tá aqui em cima, vamos ver se o cara vai jogar um bicho aqui. Vamos aí, parceiro. Preparando aqui, ataque. Vamos trabalhar, vamos trabalhar. Vem, Milt. Vai, joga aí. Embaixo, beleza. O que eu vou fazer aqui? Aí já foi. 10 segundos. O drone já foi. Os inimigos localizaram uma bomba, proteja. Só mais 5 segundos. Acharam lá do outro lado, o que eu vou fazer? Os inimigos localizaram uma bomba. Vamos ver se eu consigo arame pegar farpado, os caras pronto. Pelas costas. Se eu consigo trabalhar essa parte aqui, o que eu vou fazer? Cara aqui, ó. Escutou uns barulhos, os caras já foram. O que a gente faz aqui? Tenta pegar os caras aqui, ó. Já foi. As belezinhas estão prontas para despertar. Vamos esperar. Cardíaco. O cara deve estar por aqui, ó. Vamos ver pela sombra, vamos ver. Vamos trabalhar. Os caras estão andando por aqui, galera. Estou só escutando. A gente achou. Levei um, morri pro Glass, ó. Levei o Fuse. Ele sabia que eu tava aqui dentro. Levou, beleza. Matamos o nosso. Tem dois outros times. Vamos ver se a gente consegue. Como eu não tô me comunicando, galera. Casual aqui de boa. Se aparecer alguém, eu spoto só pra galera ver. Agora, se você tá jogando com ranqueada, com seu grupinho, com seu time. Não spota, velho. Só fala. Fala no mic, fala, ó, galera, tá em tal lugar. Que aí muita gente nem percebe, eles acabam nem destruindo a câmera. E você consegue dar uma olhada, ó. Eles destruíram só uma de fora. Reforma, munição! Aí você consegue mais ou menos ter ideia pra onde eles podem entrar. Tem dois, o tempo é nosso. Vamos ver como é que a galera aqui vai jogar. Tem gente dentro? Não
cara lá atrás. Castor. Castor. Vai descer o Fuse agora aí, provavelmente. Fuse não, Glass. Fazendo busca. Ah não, a IQ, ó. Marquei a IQ. Morri pro Glass. Segundos, o cara lá embaixo, ele vai tentar pegar alguém de costas, mas eu subiria, eu já ficaria já 15 segundos perto da bomba. Eu não puxaria tanto assim não. O tempo encerra em 10 segundos. 5 segundos restantes. Resta um último agente aliado. Desativador de bomba em posição. Você entrou numa zona inimiga controlada. Sai agora mesmo. Eles te avistaram. Desativador localizado. Ser... Proteja as bombas do desativador. Resta um inimigo. Sensor preparado. Boa! Vai dar tempo de... Cara... Os aliados desabilitaram o desativador. Sucesso dos aliados na missão. 7-0, malucão. Bem. Faria um pouco mais diferente, mas o cara é bom de mira. Vamos lá. Nessa, vamos de Glass. É o Glass aqui agora. Vamos ver, vamos fazer a fase de preparação. Vamos descobrir onde é que tá essa bomba. Vamos ver como é que vai sair aqui. Já saiu o maluco no time deles lá, né? Vamos lá, vamos partir pra próxima já. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Fase de preparação aqui, vamos localizar a bomba. O drone localizou uma bomba. Tá no mesmo lugar que eles perderam a primeira lá. Aqui é bem complicado de defender, viu? Aqui você pode entrar por vários lugares. Vou tentar trazer a câmera, pular. A galera pergunta como é que pular. 10 segundos. Olha pra cima, pula, fica tranquilo, pula em cima da bomba aqui, ó. 5 segundos pra inserção. Agora, ó. O desativador foi recuperado. Você localizou uma bomba. Lá, vá até lá e desative-a. Já destruíram aqui a câmera. Beleza. Já vou na outra ali, ó. Tá levada também? Preparar pra explosão. Vou fazer o mesmo esquema aqui. Vamos ver se tem alguém pertão aqui, ó. Tem um cara aqui na direita, provavelmente, hein? Drone pronto. Levaram drone meu... pronto. A galera já vai ruxando, já vai levando gente. Você deve recuperar o desativador.
caras estão levando aonde? Ali? Vamos ver. Calma. Olha. Tá em cima. Tá, vamos entrar, vamos entrar. Não vou nem jogar o drone. Baixa. Vamos tirar aqui a mira agora, né? Que não precisa. Vamos ver lá embaixo. Dá uma olhada. O meu brother vai pegar ali o... Olhou? Demorou. O cara vai pegar. Inimigos neutralizados. Vai aliados cima. Venceram. O cara não me viu. O outro brother pegou aí, ó. Já era. Demorou. Foi 2-1. Vitória perfeita. Vamos ver só o nosso frag aqui. Vamos ver como é que foi. Não matamos muito, mas conseguimos fazer alguma ajuda, mais ou menos expliquei mais ou menos aí pra vocês como é que é a minha estratégia, jogo drone, dá uma olhadinha com o drone, invade, vai devagar, trabalha com a equipe, que o jogo não é um FPS de trocação, velho. Vamos devagarzinho que você vai matando um, na outra rodada você pode ir um pouco melhor e assim vai, galera. Esse vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, deixa aquele like pra fortalecer o nosso canal. Compartilha nas redes sociais, comenta aqui embaixo se vocês querem que eu faça algum vídeo parecido com esse aqui, com algum outro agente. Aí eu já vou fazendo, galera. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Valeu, falou, fui!